Chegando o grande dia, e você que acompanha a Atibaia TV pode ganhar um ingresso para assistir ao grande show de Amissáter, que é nessa sexta-feira, dia 29, a partir das 21 horas, na Estação Atibaia, logo ali atrás da Colibri. Serão dois ingressos sorteados e para concorrer ao sorteio basta você curtir e compartilhar essa matéria com seus amigos. O sorteio será quinta-feira, às 15 horas, na sede da Atibaia TV. Amissáter subirá ao palco acompanhado de sua banda e de sua viola caipira de 10 cordas e com certeza encantará o público com grandes sucessos de sua carreira, como Tocando em Frente, Xalana, Boiada, Um Violeiro Toca e muito mais. Ando devagar porque já tive pressa e levo este sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe? Só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. E pra você que não quer ficar de fora, os ingressos antecipados estão à venda na Bonarte, na Dona Dan Calçados, através dos ingressos delivery ou ainda na compra online da Mega Bilheteria. O valor é de R$ 120,00 a inteira, R$ 90,00 antecipado e meia entrada sai por R$ 60,00. Thank you.